Qual é o objetivo do karatê? Acertar primeiro, acertar firme, sem compaixão, senhor! Não. Vocês sofreram lavagem cerebral no Cobra Kai. Quero que limpem as mentes e pensem. Qual é a principal lição aprendida no karatê? Não ser mulherzinha? Não acredito que seu pai aceitou eles. Ele quer ajudar eles a mudar. Não vão. Não dá pra mudar o que sentem. É, boa tentativa, mas força bruta não vai te levar a lugar nenhum. Tem ideia melhor, espertão? Já ouviu falar em fulcro? É, eu achei que não. Se prestasse mais atenção em física, ia saber que fulcro é o ponto central que diminui a quantidade de força necessária para levantar um objeto. É, olha e aprende. Fulcro? Tá mais pra full quebrado. A única coisa que tá quebrada é você e o seu bando lá dentro. Assume, vocês não querem entrar pro Miyagi-Do. Tudo isso faz parte de um plano. Me chamou de mentiroso? Din, din, din. Dimitri! Dimitri, você tá bem? Opa, opa, que é isso? Estamos na mesma equipe agora. Uma vez Cobra Kai, sempre Cobra Kai. Não é verdade. Eu sei que não é, porque... Também, já fui um Cobra Kai.